Bom dia! Nossa, gente, parece que eu já acordei meio desorientado hoje. Fazendo um chazinho aqui de hortelã, que é pra ajudar a matar minhas vermes. Que eu tô com vontade, deu vontade de deixar de hortelã. Nossa, hoje tá dando tudo errado aqui. Primeiro, cadê a luz? Primeiro não tem luz, né? Primeiro eu tava sem internet, agora voltou a internet. Não consigo. O programa de fazer vídeo não tá funcionando pra poder postar os stories lá no YouTube. Eu não sei o que tá acontecendo. Tá levando a breca hoje. Nossa, vocês falaram que eu não mostrei mais o cuscuz aqui, ó. Fiz cuscuz pra me comer hoje. Eu vou ver com o que eu vou comer. Eu acho que eu vou comer com atum, não sei. Ai, chegar a minha boca de ver o cuscuz. Bom dia! Gente, graças a Deus aquele friozão foi embora. Tá frio, tô aqui deitado ainda, deitado, tô levantando agora. Tá frio, mas o friozão foi embora. E agora só vai melhorar. Nossa, um sonho tão estranho essa noite. Sonhei que tava dentro de uma espaçonave com dois amigos. E daí nós estava num mundo que era como se fosse o fundo do mar. Imagina o fundo do mar. Só que em vez de ser azulado, era tudo amarelado. E tinha muitos peixes dourados e tinha uns camarão também. E só que o peixe dourado era enorme, era do tamanho de uma baleia. Daí nós estava na espaçonave, né? Entramos dentro da guelra do peixe dourado. E dentro dessa guelra já era outro mundo. E lá nesse mundo, dentro da guelra, já tinha ar para respirar, né? Não tinha mais água. Daí estacionamos, ué. Eu não sei o que fala. Chegamos, pousamos, né? A nave, saímos e tava um monte de terra e tinha um monte de plantação de tomate. Só que os tomates dava tomate. E dava maçã na mesma moita. E daí eu tava com vontade, peguei e coí um pra comer dentro do. Coí uma maçã. Dentro da maçã, em vez de ser branca, era roxa. Eu tava comendo a maçã e tava assim, maravilhado. Daí apareceram uns passarinhos. Os passarinhos eram como se fossem os pardal, só que eles tinham pescoço comprido. Era do tamanho do pardal mesmo, só que tinha pescoço comprido. E a boca, o bico deles tinha um monte de dente. Igual o jacaré. A hora que eu vi os três assim, brincando perto de uma árvore, eu falei: Meu Deus do céu, eu preciso fazer uma história pra turma ver esse passarinho. Que eu nunca vi isso na minha vida. Daí eu acordei, já do céu, com sede, na hora. Daí peguei minha garrafinha aqui de água. Que jeito, olha. Você começou a dormir com a garrafinha de água do lado da cama, daí a vida é só ladeira abaixo. É um caminho sem volta. Toda hora você dá uma acordadinha de noite pra beber um golinho. Olha lá os passarinhos comendo cuscuz. O outro que sobrou um pouquinho que eu não aguentei comer tudo, joguei preso. Adoraram, gente do céu. Até os passarinhos do estado de São Paulo gostam do cuscuz nordestino. Olha que belezinha. Tava pendurado aqui, né? Sei que foi você. A mãe tá braba com a pantera porque disse que tinha dois morangos aqui. Tava pendurado. A mãe saiu caminhar, a hora que voltou, a pantera tinha comido os dois morangos. Tá operada, tá com ponto, pois ela pulou e comeu os morangos. Vem aqui. Conta pra mim quem que comeu os morangos. Conta aqui. Conta então, que eu brinco com você. Só conta quem comeu o morango da mãe. Ó, gente do céu. Tá só o cabo aqui, ó, que ela puxou. Bom dia! Gente, minha casa tá tão bagunçada que eu não sei como que eu consigo. Sábado arrumei. Hoje é terça-feira, mas tá revirada já e eu moro sozinho. Eu não sei como que eu consigo bagunçar desse jeito, mas pelo menos tá limpa. Tá bagunçada, porém tá limpa. Olha os morangos da mãe, que bonito, ó. Cheio de morango. Aqui tem um, aqui tem outro, ó. Tudo escondidinho, cheio de florzinha. Ó, quem tá aqui atendendo o morango, ó. Pra querer pegar já. Daqui ela dá o bote e Agora pega aqui, queimou ó. um pouco, eu sei erguer aqui, não Hã? levantar mais um pouco. Ó, a mãe tá indo caminhar. Foi só uma jiraia. Por Deus do céu, paguei quase R$ 30 os rolos de papel higiênico. Onde vai parar isso, Brasil? Hoje em dia tá caro até pra limpar a bunda, gente.
O que que significa isso? Olha, aquelas pessoas que é ressecada, que caga cada 2 ou 3 dias, tá saindo no lucro. Tá caríssimo. Depois a pessoa limpa com o dedo e assina passei por aqui, a turma quer reclamar. Eu já vi assinado na parede. Li mais um pedacinho do livro aqui. A Lucy foi encontrada com o corpo tudo sem sangue novo, seca, seca. Diz que até a gengiva estava retraída, de tão sem sangue que ela estava. Daí o Dr. Van Helsing falou pro John que era para ele doar sangue, né? Daí fizeram a transfusão do John para ela e ela melhorou, né? O John ficou um pouco fraco, mas ela melhorou um pouco. Daí, quando foi à noite, na hora de dormir, o Dr. Van Helsing chegou com um buquê de flor e entregou para ela. Ela ficou louca e feliz, mas quando ela viu o buquê de flor, era feito de alho. Dela sentiu nojo e jogou no chão. Só que o Dr. Van Helsing falou para ela que ela precisava ficar com esse buquê. Inclusive, ele colocou alho na janela, colocou alho na porta, colocou alho na cabeceira da cama, fez um colar de alho para dar para ela e falou para ela que ela ia dormir super bem com esse alho. E funcionou, ela conseguiu dormir essa noite inteirinha graças àquele alho. O Dr. Van Helsing já sabe o que está acontecendo. Mas o John nem desconfia, ele ficou olhando assim, nossa, mas por que alho, né? O que que alho tem a ver? Mas vamos ver o que vai acontecer daqui para frente. Tem certeza que o Van Helsing já sabe, né? Bom dia! Nossa, mas parece que amanheceu meio friozinho aqui hoje. O tigre do meu cobertor amanheceu meio até que espirrando. Achei que não ia esfriar mais, gente. Seu banho hoje tá meio friozinho. Vem aqui, vem. Cadê o brinquedinho? Seu, não morda. Não morda, cadê? Ali o brinquedinho, cadê? Olha lá. Porquinho fedido seu. Venha, venha. Vem brincar, vem, vem. Buzina então, buzine. Buzina então, buzine. Buzine pra ver. Tô com os pão amanhecido ainda que eu fiz o vídeo pra vocês. Tô aqui tentando recuperar eles da Airfry, ó. Que falaram pra mim, falaram não, eu ouvi na internet que diz que recupera o pão na Airfry, né? Então vamos ver. Não sei se recupera esse, né? Porque tá vencido desde quando já esse pão? Ai, parece que deu uma recuperada lá, ó. Mas fica com o cheiro da pantera, parece. Ai! Deu uma recuperada, eu acho. Tem que experimentar pra ver. Agora não sei se o pão tá muito amanhecido demais. Tá amanhecido 3 dias já, não é de um dia esse. Eu vou comer pra me ver. Porco cheiro da pantera? Como que pode? Eu tava pensando aqui. Deus deu inteligência pro homem fazer air fry. O homem fez air fry pra poder facilitar a vida. Veio o pobre e aprendeu recuperar pão amanhecido no air fry em vez de fazer as receitas certas. Olha, até que fica mais ou meninho. Mas o certo acho que é comprar outro pão. O cheiro é meio estranho. Mas é bom não tá nem ensinando essas coisas na internet. Senão a turma que vende lanche na rua, daqui a pouco tá recuperando o pão pra vender lanche pra gente. Esse povo é capaz. Gente do céu, o livro tá pegando fogo. Como vocês sabem, o Dr. Van Helsing colocou lá os alhos, né? Na janela, na porta, tudo no quarto da Lucy. Só que daí a mãe da Lucy foi de noite e viu aquilo e achou que o cheiro tava muito forte e tava atrapalhando a filha dela. E tirou tudo de lá. No outro dia amanheceu a Lucy, toda seca, sem sangue de novo. Só que nesse dia, o Dr. Van Helsing não veio. E a Lucy dormiu sozinha. Ela tava tentando se recuperar. Só que de repente ela escutou uma batida de asa lá na janela. Ela foi ver, tinha um morcego enorme lá fora. E um lobo também. Daí o lobo quebrou a janela. O lobo tentou entrar no quarto, quebrou a janela. Daí a mãe dela veio correndo ver o que que estava acontecendo. Quando a mãe dela viu o que que estava acontecendo, a mãe dela se assustou e morreu. Assim, na cama, junto com ela. As duas estavam abraçadas de medo e a mãe dela morreu de susto, né? Que ela já estava doente já. Daí nessa hora veio quatro criadas da casa e se assustaram também, né? Não sabia o que que estava acontecendo. Daí elas foram lá na sala fechar as portas, que as portas estavam tudo batendo com o vento. E só que foram e não voltaram mais. Quando a Lucy foi ver o que que estava acontecendo lá na sala, as criadas também estavam no chão desmaiada. Então ela tá desesperada porque o lobo tá lá fora, o Ivano, as empregadas tudo desmaiadas no chão e a mãe dela morta lá no quarto. Então ela não sabe o que que faz, ela não sabe nem se ela vai amanhecer viva. Bom dia! Ai, gente do céu, minha casa é muito gelada demais! Eu sei que todo dia eu reclamo de frio, mas todo dia tá frio também, né? Vai fazer o quê? Vamos ver já a hora de chegar o calor. Quero andar no meio dessa casa de biquíni, querido. Olha, mesmo com o sol estralando aqui,
tá frio. Meu Deus, eu tô indo lá na casa da mãe almoçar, mas eu tô com uma fome, uma fome. Tua mãe fez uma comida bem gostosa, que hoje eu sou capaz de comer duas pratadas, até três se deixar. Ai, agora eu vou dormir, gente do céu. Eu não. Ai, já tomo uma friagem, já começa a tossir, né? Não consigo ficar dormindo até tarde. Dormindo até tarde, eu não consigo ficar acordado até tarde. Só li um pouquinho hoje, mas já tava com o olho lacrimejando já, de sono. Amanhã tem mais, né? Boa noite pra vocês. Bom dia. Nossa, gente, eu acordei cansado hoje. Tenho certeza que hoje minha alma saiu trabalhar de noite. Se foi trabalhar, né, querido? Oh, acordei até com as costas doendo. Ai, colocando a roupa pra lavar aqui, gente do céu. Daí pelo menos já fica limpo pro final de semana. É um serviço a menos na vida da gente, né? Mas tem uma caieira de roupa aqui, vocês nem imaginam. Olha lá, ó. Ela achou um pedaço de plástico, ela tá moendo tudo. A hora que a mãe achar ela aqui fazendo isso, vai xingar ela. Não pode fazer sujeira na casa. Não pode. Olha, picou tudo plástico. Como você achou esse plástico? Boneca. Olha aqui. Olha aqui que eu tô mostrando você. Olha aqui. Olha lá. Meu Deus do céu. Não pode. Ai, não morda eu. Não morda. Pronto, estendi toda a roupa aqui já, gente. Meu Deus do céu. Tô cansado hoje. É bom que pelo menos um serviço já adiantou, né? Da manhã não fica tanta coisa. Amanhã só dá uma limpadinha na casa e pronto. Ai, eu tô cansado. Tô até com dor nas cadeiras, vocês acreditam? Agora comer um pãozinho com alguma coisa. Deitar lá no sofá, assistir alguma coisa e descansar. Olha lá, o negócio tá funcionando, Ju. Tô testando aqui pra vocês, gente. Toda hora que ele dá uma coxada na cara. Olha só, é forte o negócio. Olha, gente, que belezinha. Eu fiz um cuscuz aqui, ó. Pra tá comendo. Junto com o cafezinho. Um pouquinho só de café. Vamos ver se tá gostoso. Bom dia! Nossa, como eu acordei rouco hoje, ó, gente do céu. Tô com a voz do Pavarotti, só não tô com o dinheiro dele, né? Tá um dia tão bonito hoje aqui. Não tem sol, deixa eu mostrar pra vocês como que tá. Eu gosto de dia nublado assim. Eu gosto do sol também, eu gosto do calor, mas esses dias são bonitos. É o dia gelado só que eu não gosto. Eu só não gosto do dia do frio. Hoje não tá tão frio, hoje tá até sossegado.